Opa! Salve, rapaziada. Primeiro ataque, reembolso, entrega de biscoito, perspicácia cósmica, golpe desleal e caçador de tesouros. E assim nós formamos o Draven Agiota. Rapaz, o que é o Draven Agiota? Eita, ele até saiu do negócio ali. O Draven Agiota de primeiro ataque, a gente vai roubar o dinheiro dos caras, ó. Toma. Por isso que a gente tá de primeiro ataque, reembolso também pra ganhar mais grana. Também temos a caça ao tesouro para pegar cada kill em cada personagem do time inimigo. A gente ganha um ourinho extra. E nossa função aqui é ganhar muito ouro. Por isso que eu comecei de espada longa e já refillable. Não comecei de Dorans. Porque aí eu já vou direto pro item que eu tenho que fazer. Toma. E aí a gente fecha rapidão os itens. E eu vim de Ignite também pra pegar kill. Ou seja, vai roubar dinheiro de todo mundo aqui, ó. Por que top? Por que que tem que ser top? Porque, cara, você consegue jogar melee versus ranged, tá ligado? Então você consegue, ó, tá vendo? Ativar o primeiro ataque sempre. Ó, já ganhei. Só nessa brincadeira, já ganhei 40 de ouro na runa. E toda vez que eu fechar um item, né, eu vou ganhar mais ouro, porque eu tenho reembolso. E a kill eu já falei, né, cada kill em cada... Não vou matar. Talvez eu matasse até. Matei. Ai, não, shield. Olha, dava pra... eu usei o biscoito, mas dava até pra eu pegar o biscoito e vender o biscoito. Mas vende 5 de ouro, é muito pouco. Aí eu acabei não vendendo, mas tudo bem. Então a gente... Eu preciso focar aqui um pouquinho mais no farm. Perdi uns minion besta. E Draven é bom, velho, porque pra dar last hit de Draven é fácil, né? Vamos ativar o primeiro ataque antes de base. Pronto. Tá ativado. Só tem que ativar. Eita, Zedou. É, Zedou. Fora, rapá. Ué, taca esse skill aí, ô Rombed. Não vai tacar então, né? Ih! Ah. Droga. Na verdade, eu até errei. Eu vim de espada longa, mas na verdade eu tinha que ter começado com cool. Com cool. Com a batedora, mas tudo bem. Erramos, mas. É a vida. Eu vou fazer mata crack aqui. Na verdade, eu tinha que ter começado com cool. Com cool. Cool. Com a batedora. As próximas vezes eu vou fazer com a batedora. E aí você não precisa nem ficar pra... Assim, pegar kill é legal, mas... Só vai ativando o primeiro ataque, farmando. Cara, já ganhei 67 de ouro aqui, velho. Aí vai morrer. Tá sem flash. Oh, aí, ó. Caramba, é ouro pra caramba. É ouro infinito, velho. Nossa, velho. É muito bom ser agiota. Quero ser agiota quando eu crescer. É ouro da passiva. Olha isso aqui, mano. Eu ganhei ouro da passiva. Ouro do primeiro ataque. Ganhei ouro do caçador de tesouros. É doido, mano. Nossa, que pena que eu não peguei o pulo no começo, hein, mano. Eu tô. Não dá... Depois não adianta. Depois não adianta. Tem que ser no começo. Tem que começar com ele, senão não vale a pena. Show de bola. Vamos base. Eita. Ah, vai voltar o primeiro ataque. Não, vai. Não sei isso, não. Deixa eu ver, tem mais alguma coisa aqui? Ah, coletora. Eu esqueci completamente da coletora, rapaziada. A coletora, ó. Eu ganho 25 de ouro adicional quando eu pego o kill. Eu esqueci, velho, que a coletora dá ouro. Isso que dá ouro. Pô, podia ter separado os itens que dão ouro, né?
Eu acho que tem mais um, eu não lembro qual que é. Tem mais um item que dá, mas acho que é AP. O que é AP? Não tem mais um item que dá ouro? Cara, você tem que ativar o primeiro ataque aqui, hein? Ih, ele tá level 6, mano. Sai fora, sai fora. Tá meio que errou a ult. Aqui você não me mata não, amigão. Eu não perdi o machado, meu Deus. Vamos sair um tanca, né, velho? O cara tem uma cloth armor, uma couraça de pano e tanca pra caramba aí. Aí, morreu. Será que eu morro junto? Não, não, não. Para com isso, cara. Meu Deus. Meu Deus. Ele flechou. É fora. Aí, fora. Fechou. Mais um ourinho da passe, mano. Eu com muito ouro. Olha isso, cara. Eita, lasqueira. O ruim é que caçador de tesouros é cada kill individual, né? Ah, velho, eu vou parar. Eu vou moiar. Eu ia fazer o Matacraken, mas... Ah, eu não vou vender o negócio não, mas... Bom, é isso. Mudei de ideia. Como é que eu mudei? Eu esqueci. O ruim é que eu tô top e eu não vou conseguir estacar tão rápido o caçador de tesouros, né? Mas, beleza. Ó, já foi 136 aqui, mais... Quanto que vem aqui? 50, mais... 226, meu Deus, é muito ouro. Meu carinha morrendo. Puta, eu queria ter ult agora. Eu não posso perder o primeiro ataque. Dá uns dois hits aí. Farmando mal. É que eu tô batendo, tô muito preocupado em bater no cara ao invés de farmar. Tanca, né? Eita porra. Ai! Nossa, como tanca esse boneco. Flash. O boneco tanca pra caramba, hein? Maluco. Tô um pouco triste em relação ao cu. Ao abatedor. Não, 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 não. Meu Deus do céu. Mas é a vida. Acho que se eu tivesse pegado a batedora, eu estaria mais concentrado no farm. Seria bom mesmo também pegar as larvas. É que já não pegamos, né? Mas porque aí a gente consegue pegar a barricada também. Mas tudo bem. Não dá pra ter um jogo perfeito assim que você vai ter tudo. Quero pegar... Ah. Nossa, perdi o primeiro ataque, velho. Eu fui tentar pegar com a tapa, mano. Aí eu apanhei do cara. Nossa, mas esse boneco é chato, hein? O saco do Sion é que ele tem muito... Muito CC, né, velho? E tanca demais, velho. Vou ficar mais de boa. Vou só ativar o primeiro ataque e ficar de boa.
Quase já me ganhei um ouro de uma kill no primeiro ataque. Eita, sai fora, rapaz. Ele tá sem mana. Esse não toma dano. De 1K e 300. Minha build tá meio atrasada também, né? Tem que fazer outro item? Ah, beleza. Podia ter vendido a Pink. Você é um agiota nesse momento, né? A gente somos agiota. A gente tem que pensar em tudo que vai dar dinheiro pra nós. Tô com esses dois itens aqui segurando. Até pensando se vale a pena fazer matar Kraken. Não vale, mano. Vale. De roubo de vida também, depois. Bizarro, né? Eu bato nele, ele não toma dano. Ele me dá dois tapinhas, dois negocinhos ali, Braulio. Agora que eu tô sem life shield também, né? Isso, cara. Ah, mano, tem um Grave. Um Brand de novo aqui. Que desgraça. Para de me campar, velho. Só porque eu tô de Draven top. Nossa, você vai morrer, mano. Vai tomar stun e vai morrer. Isso é uma boa ideia, amigo. Me parece uma ideia muito inteligente, é. Realmente não. Parece que isso estava certo. Essa desgraça tanca pra caramba, velho. Como é que você tá apanhando tanto pra Samira, velho? Você dá out range nela, velho. Não precisa chegar perto dela. Nossa, ganhei ouro pra caramba aqui. Beleza, já fechei meu primeiro item. É, não vou lá. Não dá tempo de chegar lá, não. Olha o sacão do Draven. Olha esse sacão. Você gosta do saco do Draven? Vamos fazer bota de... Acho que é bota de attack speed mesmo. Ah, vou ter que fazer uma Atacraque agora, velho. Eu não queria fazer uma Atacraque, mas vou ter que fazer agora. Não vai ter jeito. Bom, ganhei bastante ouro já. Também ativei de novo aqui. Caçador de... Ó, já peguei o meu reembolso aqui também. Eita, vai embora. Já também peguei meu reembolso. Passiva. Olha isso aqui, cara. Puta, não. Quase 300 de ouro. Quase já peguei uma kill no primeiro ataque. Ó, estaria estacando meu cu agora. Eita, perdi a catapa, velho. Aí, o ouro vai pra como? Agora, cada kill que eu pegar também, mais 25 de ouro aqui nos Sbruggles. Aí é foda, velho. Tá aqui de novo. Quem tá aqui de novo? Adivinha.
Adivinha, o homem não sai. O homem não sai daqui. Ah, beleza, já tô indo pro meu segundo item. 310 de ouro aqui. As kills que eu pegar aqui não vai dar pra somar, né? 25 de ouro da coletora, porque não marca, ele não... Será que marca se eu deixar... Tem uns negócios que você aperta shift. Às vezes vai. Esse aqui não vai, no caso. Deixa eu ver. Ó, tipo aqui. Ó. É, não vai. Tudo bem. Como é que eu tenho que fazer a... Vou tacar aqui. Nossa, mas ele vai levar a torre muito rápido, cara. Ele tá com... Ah, não, tá com 3. Você tava com 6 larva. Nossa, vou ter que fazer penetração de armadura também, viu? Não vou matar esse cara nunca. Olha isso, tirei nem o shield dele. Vou ativar o caçador de tesouros. Ah, não. Volta, volta e pega kill. Meu Deus. Eu preciso pegar em quem? Já foi a Samira e o Sion. Falta o resto. Deixa eles lutando lá. Se eu tivesse de cool, eu já teria fechado 2 itens. Será que eu consigo levar essa torre? Acho que dá, né? Fechei mais um item. Tamo indo bem, velho. Reembolso também ativou agora. O que eu faço? Eu quero fazer dano. Acho que eu vou fazer... Cara, acho que eu vou fazer penetração de armadura mesmo. Essa build tá meio esquisita, mas... É o que temos. Não tá tão ruim não essa build, na verdade. Ok. Pega o meu caçador de tesouros, isso. Ah, não bateu na Caitlyn, cara. Ativar, mano. No momento eu quero só ativar meu caçador de tesouros. Em todos, né? Depois eu penso em... Opa, você eu não peguei também. Opa, peguei uma aqui. Ai, ferrou, mano. Matou todo mundo. Tem que guardar o E, mano. Tem que guardar o E, tem que guardar o E. Vamos de corta-cura aqui? Não, não vou de corta-cura, eu vou de muito dano. Pô, já tô com 2,5 itens, mano. Vamos ver o ouro, vamos ver o ouro. Aqui, ó, 384. Reembolso, 378. Aqui, 300 e pouco. Já foi quase 1K de ouro. Quase não, já passou de 1K de ouro. Só nas runas. Tem a passiva, tem o negócio aqui também, a coletora, que é assistência também. Eu ganho... Ah, não, é só abate, né? Aqui eu também já ganhei 600 e pouco. Meu Deus do céu. Acho que um item aqui já foi pago só com as runas e a passiva aqui. Ah, não dá pra ver, mano. Eita, apertei shift aqui. Deu pau. Esquece. Ih, tem que empurrar top. Como é que o Sion tá... Tá macetando a minha torre, velho. Os caras têm 3 larvas e tem larvinha, mano. Larvinha só com 4. Ah,
Arvinha só com 4, mano. Como é que tem 3 e os caras têm? Fazendo head? Cadê ele? Será que ele tá aqui? Mas cadê o cara, velho? Tá ali! Puxa, tava aí o tempo inteiro e eu não vi? Eu estava aqui o tempo inteiro, só você não viu? Meu Deus, morri. Falei o tempo inteiro? Como é que esse cara tava aqui, velho? É louco. Esse Sion vai ser osso. O que importa é tá ganhando dinheiro. O cara é chato, hein, mano, esse Alistar. Falta em quem? Falta na Caitlyn, né? É, Caitlyn. Ué, a gente luta isso aqui. Luta, luta, luta. Ah, o Ricarim tá fazendo a jungle, mano. E é foda. Esse Sion vai ficar a vida inteira dele no top, né? Eu preciso muito fechar esse item, senão eu não vou dar dano nele. E espada do rei depois. É louco. Esse boneco, mano. Olha essa porra, velho. Eu tô batendo feito um doido nele. Não adianta nada. Não adianta eu bater ele. Olha. Quanto mais eu bato, mais ele. Menos dano ele toma, velho. Sai fora, mano. Que boneco, hein, velho? Que boneco, hein, mano? Você é maluco? Agora vai curar tudo que ele tem o Armog. Calma, eu vou juntar meu ouro aqui. Eu sou o Draven Agiota. Eu vou... tirar dano. Uma hora eu vou. Não vai ter como dar dano nele, velho. Eita, chora pro pai. O Draven, que o Draven pegou aqui, ó. Eu vou fechar meu item agora. Agora eu vou dar dano nesse desgraceira. Tá bom. Fechei mais um item. Fechamos mais um item, ativamos o reembolso novamente. Cara, acho que eu vou... acho não, vou ter que fazer a espada do rei aqui, velho. Não vai ter outra maneira aqui. Não há outra saída. Quanto que eu já vi? 540 de ouro no primeiro ataque. É, vamos jogar. Que isso, ela deu um quadra, velho. Aqui ele nem tava forte, mano. Pô, 3 itens em 25 minutos. Eu tô indo pro quarto já. Não tá ruim não, viu? Eita.
Meu Deus, estou vivo. Ah, não. Defende. Cadê a Lux? A Lux tá base, velho. Ela quitou. Time! Ajuda, time! Meu Deus. Meu Deus, eu não consigo me mexer. Não dá. Meu Deus. Porra, time. Tá osso. Eita, tô vivo. Cura, cura. Isso, cura. Beleza. Ok. Eita, pisei na trepa. Toma. Toma lapada. Pô, fechei mais um item, hein? Pô, tô fechando item a rodo aqui, velho. Pô, na moral, tô com 4 itens já. Tô quase pro build, velho. Assim, que a build funciona, ela funciona, mas porra. Ah, o Sion vai matar todo mundo agora. Mas não, eu tenho dano pra matar o Sion agora. Confia. Confia, agora eu tenho, tá vendo? E eu ainda não peguei o caçador de tesouros da Caitlyn. Agora eu tenho dano, tá vendo? Meu Deus, mas tem muito minion pra farmar, velho. Ele vai curar tudo na Armog. Caramba, essa aqui tá muito grande. Que isso, errou. Aí, fodeu. Pô, mas quase fechei mais um item, ainda pegava... Pô, fiquei quase full build aqui, velho. Meu time duro com 3 itens, já tava indo pro quinto. Pô, tem que ter, velho. Pode ser de script? Bom, é isso, rapaziada. Eu tentei, velho. Mas a build funcionou. Vocês viram que funcionou. Mano, peguei o Sion, desgraceira, velho. Mal tanca pra caramba. Fechar 4 itens pra dar dano nele. Pô, mas por menos de 30 minutos, velho. Tava quase full build, mano. Faltava metade de um item que eu já tinha uma parte ali. Eu curti, mano. Achei que funciona muito bem, na verdade. Só que tem que fazer o cool de primeiro item, que é a batedora. Eu gosto de chamar de cool, porque no inglês é cool. Cool. E tem que fazer esse de primeiro item. E tem que ficar farmando um pouco mais. Vamos ver o dano. Eu demorei um pouquinho pra fechar os itens que eu precisava mesmo, né? Que no caso era a espada do rei e a Lash Whisper. É, pô? Ó quanto de ouro eu ganhei. Olha o ouro, mano. Olha o ouro aqui, ó. Agora que eu lembrei, tem um ouro. 14.700 e pouco. Mais do que o meu time inteiro. Mais do que o Sion. Mais do que o Brand. Menos que a Samira. Mais do que a Caitlyn. Que tava 13/4. Nossa. Eu só não fui o cara mais rico da partida porque essa Samira pegou um monte de... Não. Não sei por que eu não fui, mas enfim. Ó. Você é louco. Build pica. Não esquece de deixar o like, rapaziada. Tamo junto. Forte abraço e falou.